Nilde. Bom dia.
sentido que o rapaz achou ruim. Ele fez como se você tivesse tomado metade da pista, né? Mas... até o ônibus passou. É? Se ele quisesse virar para a esquerda, ele não estava com seta ligada. Uma vez eu estava de bicicleta e estava pelo canto da rua, né? E só fiz assim para desviar do carro que estava estacionado, né? O cara queria o quê? Que eu batesse, não saia na traseira do carro. Aí a van que estava assim atrás de mim, tipo uma van médica, alguma coisa assim, buzinando. Falei, filho, passa, você tem a rua inteira na você, inteira, meu bem. É... sim. É uns detalhezinhos, assim, tão mínimo que as pessoas fazem. E outra, tá vendo que eu tô desviando do carro? Sim. Olha que ele quer o quê? Queria... se eu tô na frente dele, então ele que diminua a velocidade. Isso. Uhum. Mas olha... pra tentar fugir do trânsito, mas aqui também... e nós vamos ter que correr daqui. Tem um caminhão de lixo na frente. Que raiva, né? São uns três dedinhos, mas... bem que o Fiat, a mulher que estava atrás de nós, ela até afastou um pouquinho e ela entendeu o que eu estava fazendo, ela veio atrás da gente. Eu também. Ela já sentou um pouco. O cara não quer ficar, eu também não vou. Merece uma noite de sono, né? Mas se a gente parasse pra pensar, por exemplo, uma rua dessa dali, um horário de pico, um caminhão bloqueando todo o trânsito, talvez, será que uma opção de um lugar desse seria de noite, talvez? Ah, fazer curso, né?
É que também aí já tem outra situação. Barulho, né? Já tem esse detalhe também à noite, né? Mas nem meia-noite, isso, umas 8 horas da noite. Isso, foi das 6, isso, verdade. Porque tem uma equipe que trabalha a noite toda, né? Não sei se é a noite toda, mas eu sei que na casa da minha mãe a gente passa a noite. Passa de noite, né? Região do centro mesmo ali é tudo de noite. É.